Batalha Sobrenatural. Pessoal, olha lá. Olá, você já vai filmar, nóia? Posso filmar ou não? Pode. Ah, vem cá, rapaz. Você é de boa demais? Não, merece? Você tá de polícia, rapaz. Irmão? Você é louco. Coisa não faz isso, rapaz. Olha lá, ó. Ai, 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 ai. Filma o rapaz. Olha isso, pessoal. Gente boa pra caramba. Ih, coitadinho. Ele que me deu autorização de estar gravando lá na... nas casas lá. E é isso. Autorização pro homem, eu joelho no chão. Senão ele mata, rapaz. Aí, pessoal, tem autorização, tá? É lá na aldeia, tá? Na colônia. Isso. Vem cá, uma vez o senhor falou pra mim daquela casa que tem lá onde aquele senhor morreu. Isso. O senhor tem coragem de passar lá no meio? Não tenho, não. Eu tenho medo. Ah, é gente boa, pessoal. Sombração, rapaz. É isso aí, tá? É isso aí, companheiro. Manda um abraço pra todo mundo aí. Manda um abraço pra todo mundo que vem aí. É isso. É isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Tamo junto agora e sempre. É hurá, rapaz. Até a próxima.
Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, parece que tá meio sem cor aqui, eu acho que tá sem cor aqui. Ok, pessoal, vou ter que dar um corte aqui, eu ia fazer direto, batidão aqui. Cheguei com a Dark Side, já desci, ia mandar um direto aqui pra vocês, mas parece que tá em preto e branco aí, vou estar desligando aqui. Infelizmente, eu acho que a estrada ficou assim. A câmera reinicia, recomeça no escuro, ela fica assim. Vou estar desligando e já fica em cor pra vocês aqui, ok? Cara, muitos bichos aqui, tá, pessoal? Eu trouxe a outra câmera também, certo? Eu acredito que tá pegando sim, ok? Eu devo ter me confundido, fiz o corte à toa. Deixa eu ver aqui. Você é louco. Tá andando aqui, pessoal. E é isso. Vocês viram a abertura aí? Tá, eu tenho autorização de estar gravando aqui no local. O rapaz é super simpático, muito bacana. Muitos bichos aqui também, pessoal. Tá, eu vou estar fazendo a filmagem aqui. Aqui é a colônia. É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Trazendo outra lanterna já aqui, ok? Bateria no bolso. E é isso. Opa! Ah, tá. Foi o fio da bateria que tá aqui no bolso. Deixa eu prender ele aqui. Porque senão. Cara, um monte de coisa aqui, pessoal. Era horrível passar aqui, certo? O local comentado aí no começo do vídeo, ok? Eu vou direto aqui pra ele. Eu fico arrepiado, pessoal. São muitas casas aqui, certo? Mais uma vez, um retorno aqui no local. Pra quem ainda não conhece, aqui é a colônia. Assiste os vídeos, pessoal. São hiper, mega pancadas, tá? Aqui é o local, certo? Deixa eu ver se não tá com zoom aqui. É isso. Esse é o local onde você escutou aquele senhor dizendo que ele tem medo de estar passando aqui, certo? Porque foi aqui que faleceu uma pessoa e o local diz ser assombrado, ok? Eu vou estar passando aqui agora, certo? Vou estar passando aqui. E indo direto para aquela casa ali, que é onde eu deveria ter filmado no último vídeo. Eu fiz a filmagem lá embaixo. Vocês viram que foi pancada, hiper mega pancada. Entrei dentro de um local lá, pancada, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu vou estar passando aqui, certo? Não precisava nem estar passando. Você já viu eu passar aqui muitas vezes, certo? Mas vou passar aqui e já cair para dentro daquela casa ali, ok? É isso. Vem aqui para mim, conferir. Aqui já tiveram manifestações, ok? Estou exatamente dentro dela. Já tiveram manifestações bem ali, ó. Pra vocês verem como ficou. Tá, ó. Dá uma olhada, pessoal. Cara, cê é louco. Bom, é isso. Eu tento um contato aqui depois, mas o objetivo é estar entrando lá, ó. Olha isso, ó. Opa, opa, opa. Escutei algo aqui, hein? São várias casas aqui,
Certo? Olha isso. Cara, tem uma teia de aranha aqui. Ali. Ali. Cara, tá meio mexido a entrada ali. Tá diferenciado ali, hein? Tá, mas o objetivo é aqui. Aqui é hiper mega pancado, olha isso, pessoal. Tá? Então vai ser aqui que eu tô entrando. Cara, minha canela tá arrepiada, vocês não tem noção. Certo? É isso. Ficar esperto, tem um poço aqui, ó. Olha isso, profundo, hein? Tá? Vou nem me aproximar, ó. Risco de estar desabando aqui, não é legal, certo? É isso aí, pessoal. Vou estar trocando de câmera aqui, ok? Vou fazer uma troca de câmera aqui agora, nesse momento. Deixa eu me afastar aqui um pouco. Aqui, ó, exatamente. Opa, eu vi algo aqui ao lado. Cara, impressionante. Eu vou estar fazendo uma troca de câmera nesse exato momento aqui, ok, pessoal? Tá, porque essa câmera aqui, ela tá com baixa bateria, certo? Ah, mas eu tenho uma outra bateria aqui. Eu vou estar colocando aqui no local, certo? Eu vou fazer o corte e tá recolocando uma outra bateria aqui nela, ok? É isso. Bom, é isso aí, pessoal. Eu não achei aqui a bateria. Depois eu vou estar procurando aqui, certo? Ah, tá. Eu vi lá um ponto lá no fundo, lá. É a lua, tá? Eu não achei a bateria aqui, depois eu procuro melhor aqui, certo? Porque eu tô com um pouco de pressa aqui, certo, pessoal? Cara, vocês não sabem, na filmagem aqui agora. Ah, olha isso, me arrepia, pessoal. Olha aqui, ó, enrugando, ó. Olha isso. Pra vocês verem. Cara, na filmagem, a lanterna de testa que eu tava gravando, ela apagou e eu não tinha nem percebido, eu fiquei só com a de peito. E a hora que eu fui desligar aqui a de peito, pra procurar a bateria, eu vi que não tinha lanterna, não tinha essa. Cara, foi impressionante, tá? Mas sem mais, eu vou estar caindo pra dentro agora e vendo o que eu consigo pra vocês. Tô usando aqui a 4K agora, tá? Depois eu procuro aqui a outra bateria pra estar colocando aqui na minha câmera que eu sempre gravo, certo? Ali, olha a porta. Olha a porta. Cara, já tá aberta. Cara, impressionante, pessoal. Chegar aqui e ter o sentimento que eu tô tendo agora, nesse momento, aqui do... Opa, escutei algo aqui. Eu escutei algo aí dentro, pessoal. Bom, eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô inteiro arrepiado até as canelas. Olha isso. Tá
É impressionante, pessoal. O local, ele me arrepia. Opa! Galo! Arrepia, olha aqui, pessoal. Falo pra vocês. Dá uma olhada nisso, ó. Peço licença aqui do local, certo? Olha, parece que tá meio úmido ainda, meio... Existe algo aqui, presente, que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Opa, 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 opa. Eu peço que você se comunique comigo através desse aparelho. O meu nome é Ulysses Deadline. Se comunique comigo.
Basque Voz, entre em comunicação, eu sei que voz está me ouvindo aqui. A entidade que está aqui nesse local pode se comunicar comigo nesse momento. A entidade que está aqui nesse local pode se comunicar comigo mentalmente e através desse aparelho. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, ele arrebenta no vermelho. Cara, é impressionante. É impressionante o aparelho explodindo no vermelho aqui na minha frente. Eu peço que vós se manifeste aqui. Não só nesse aparelho, mas se comunique comigo. Olha isso, pessoal, ele tá travado. O aparelho tá travado no vermelho. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. Cadê o pessoal? Melhor aqui a câmera na mão. Cara, é impressionante. Se comunique, diga algo pra mim nesse momento. Eu peço que você se comunique comigo. Se manifeste aqui na minha frente. Cara, olha, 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 olha. Opa, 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 opa. Sobrenatural.